て。Eu vi o cara fazendo. Só tem um momento certo pra trocar, né? Tá, ele vem certinho. Vai, trocou uma vez, né? Prisão dos anciões. Prepare-se para o combate. Vou usar arauto aqui. Primeira rodada. A cria da colmeia vai rastejar é a direção da sua luz. Eles vão tentar matar você. Mate eles de volta. Uma coisa que eu apreço. 300 de dano. Ele está com 334. Amanhã é diferente. Guardião caiu. Ai, que isso? Tá pena aqui. Inimigos foram soltos. Um ogro aqui, velho. Guardião caiu. Valeu aí. Reforços a caminho.
Bora, bora. Puxa ali. Ah, eu não vou ganhar essa galarmar. Ah, eu acho. É a Vex. Não, fulano. Eu digo assim, ó. Vitória bem merecida. Melhor voltar para a escotilha, não? Mas mesmo eu não abrindo o baú grande, que eu tô sem chave. Farmar minha vida, então farmar também. O saco tá chamando, farmando chato. Inimigos avançando. Minas precisam ser Eita. desarmadas ou morte. Esplendor aqui, ó. Vou deixar guardado. Tá, fala que eu uso aqui, hein?
caçador aí. Prepare-se, inimigos avançando. Desarme, minas, sim, ou você morre. Sua vitória conta a história. Melhor voltar para a escotilha, não? Recarrega, como é que é?
bicho aqui, ó. Paco, vi a piada do Maurício Meirelles. Ele torce pro Corinthians não ganhar, cara. Ele não gosta de barulho de corrida de Chevette. Ele faz aquele. Como é que. Prepare-se, mais inimigos a caminho. Nossa, muito legal. Alvo importante. Volta, tá chegando. Ou morrer. Sucesso! Você conseguiu! Vitória bem merecida. De volta para a escotilha, sim. Você vai trocar o Baca de personagem?
Bom. Vendo que tá o teu outro. Quarta rodada. A cria da colmeia vai rastejar na direção da sua luz. Lute, vença. Viva. Não, você tem que passar pra morrer já pro Baco entrar. Aquele aplicativo lá, ó. Mais inimigos a caminho. Minas precisam ser desarmadas. Ou morte. Puxa, é tudo em cima de mim. É, tinha bruxa, tinha.
bebê? Gata aí. Ah, também, Max, tem que ver. Aquele algo do sal no chuchu. Bom, né? Vai, tá aí. Comprei aquele algo do sal, é bom, né? Aquele algo do sol, né, que os bichos ficam cegos. Comprei lá no chuveiro. Chama isso aí. Dinastia de Vesta, né? Tá dando arco, tá dando aumentada, hein? Vai ser fácil. Invasão. Prepare-se. Desarme minas, sim. Ou você morre. Ah!
caiu. Nossa, eu tava desarmando o negócio e caí. A empresa ali embaixo não conseguia voltar. Parado. Eu fiquei parado olhando pra ele. Estranho, B-Boy. Escravo amaldiçoado que pode detonar ele. Escrava que eu posso matar ele. Cuidado. Desarme minas, sim, ou você morre. Sucesso. Sucesso.
Foi o barco que caiu? Chega aí pra me salvar aqui. O barco ele caiu, cara. Pois é. Mata os bichos ou espera ele? Ele vai ter pra ele entrar, né? Ele tá judiando. Inimigos morrem. Você vive muito bem. Recuar para a escotilha. Fixar amigos. Ah, mexendo na configuração de rede. Mexendo nas configurações de rede do videogame. Entrando já. Tô no grupo agora aqui para. Box desprender. Eba! Merda!
Para falar mais alto é que eu não tô te ouvindo. Gente, filha da. Tá saindo pela televisão, tá meio bom. Ah, tô esperando aqui. Esperando aqui já. Oi, tamo no final já. É, a gente viu que você caiu. Mas deu tempo, a gente conseguiu fazer. Vamos entrar já. Pronto. Convidei. Deixa, como é que resolver como? O Destiny, você resolveu como? É perdido ele? Você não tinha perdido o Destiny? Internet aí. Vamos com o vizinho fala, pô, tua internet tá horrível. Aí o Baca quieto. Quieto que aparecia aquele quadrinho do lado nesse manga. Aparecer.
pra gelo. Urax, príncipe das chamas, revento de Oryx. Não, aqui eu não fiz não. Como eu faço isso? Cara, ele me matou, que jeito. Gelo nele, que eu tô sem medo. 10 mil a quebra-gelo. Vitória bem merecida. Não foi fácil. Eu usei aquela função dele ficar mirando ele plana, tá ligado? Voltar para a escotilha. É, não foi difícil, não. Mas aí agora eu pego 34 agora. A luva do poder agora. Não, arma, é o peitoral do poder, né?
Sacro Julgamento honra você. Você venceu. Você lutou. Você venceu. Se morrer, tem que esperar reviver? Como é que é se cair aqui e morrer? Seu tesouro aguarda. Esse direto e morrer lá embaixo. É estranho. Peguei e veio duas moedas estranhas. No meio que não. E moedas estranhas nos dois baús. É bom o Shur trazer uma galha horn amanhã. Eu é mesmo, hein, Baca? Baca e B-Boy. Tem chegado. Entendi, Baca. Ah, não, tô indo agora lá. Bem-vindo ao Arrecife. Confirmado. Interação resolvida. Moeda estranha, hein? Se vier arma boa. À sua disposição, guardião. Até mais, guardião. Estrelas aqui. Tenho que voltar para o laboratório. Arcana, certo? Isso é tudo? Aqui está, guardião. Só isso? Baca, feito. Achei que ia pra 34, não foi não. Boa noite, valeu, Baca.
Eu sou o mensageiro da rádio. Comunicação registrada. Recife não tem armeiro, tem? Estou aqui para ajudar. Ao seu serviço, guarda. Recife tem armeiro? Me dói abrir mão disso. Vá atirar nas coisas, então. São mil, ficou mais fácil agora. O personagem dela. Baby Boy. Ficou mais fácil agora para upar o personagem. Trabalheira, né? E ficar se matando no crota para pegar item. É, eu tô achando que ficou mais fácil. Fazer uma luzinha. Ok, posso ajudar nisso. Cuide bem dessa arma, guardiã. Diga o que quiser dos Cabal. Os contratos da vanguarda agora acabou, né, cara? Mas por que fazer, né? Aéreos. Estamos conectadas para sempre, guardiã. Muito bom. Os guardiões que se foram podem descansar agora. Graças a você.